Loving can hurt. Loving can hurt sometimes. But it's the only thing that I know. When it gets hard, you know it can get hard sometimes. It is the only thing that makes us feel alive. We keep this love in a photograph. We make these memories for ourselves, where our eyes are never closing, our hearts are never broken, and time's forever frozen still. So you can keep me inside the pocket of your ripped jeans, holding me close until our eyes meet. You won't ever be alone. Wait for me. No. Assim. Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Oi, meus amores. Fala, hoje eu vou passear. Fala, pessoal. Fala, eu vou passear hoje. Você tá feliz? Você vai passear? Tá feliz? Meus amores, como vocês viram no começo do vídeo, no título do vídeo, hoje nós vamos para o zoológico, gente. Eu vou levar esse bebê pra passear no zoológico, né? A Pri, gente, ela vai apresentar pra gente um zoológico que tem aqui em São José do Rio Preto. É, sim. Você não vai passear? Ai. A Pri vai apresentar pra gente um zoológico que tem aqui em São José do Rio Preto. Opa! E sabe uma coisa que eu quero falar pra vocês, gente? A entrada desse zoológico é grátis, gente. Olha só que coisa boa. E a Pri falou que ele é grande e tem bastante animais. Então a gente tá muito empolgado. Nós vamos fazer também lá um piquenique. Mas peraí, deixa eu explicar pra vocês. Eu tô parada aqui dentro do carro com a Laurinha solta no carro, gente. Porque o Reginaldo, a gente parou o carro aqui agora, foi o Reginaldo e a Pri foi comprar um bolo pra gente levar. Então a gente vai fazer tipo um piquenique. A gente vai levar bolo, vai levar salgado pra gente comer lá. Porque a Pri disse que lá tem umas mesas, assim, bem legal, onde dá pra colocar os alimentos pra gente fazer um piquenique. Então a gente tá muito empolgado. Hoje é sabadão, a gente tirou o dia pra curtir com as crianças, pra curtir em família. Enquanto o Reginaldo não chega, eu quero mostrar uma realidade pra vocês. Isso aqui é uma realidade de um carro depois que tem criança, gente. Olha isso daqui. Todos os brinquedos da Laurinha, eles se concentram aqui nessa região do carro, gente. Olha, tem roupa, tem bolso, tem três bolsos aqui de brinquedo. Até coisas, ó, que a Laurinha vai colocando aqui. Você acha bonito, filha? O papai fica super bravo, porque você sabe o dengo que o Reginaldo tem nesse carro, né, gente? Olha lá. Olha lá. Deixa o papai chegar, viu? Você vai sentar na sua cadeirinha aqui, ó. A gente parou aqui agora pra comprar o salgado, ó. É nesse lugar aqui que a gente vai comprar, chama Vila do Salgado. Gente, aqui o salgado é R$1,99, é isso mesmo, ó. Só que não é igual lá em Palhoça. Lá em Palhoça o salgado é R$1, vocês lembram? Só que é mais coxinha, salgados fritos. Aqui não, gente, aqui tem uma variedade muito grande de salgado por R$1,99. E é muito grande, é gostoso, a gente já experimentou, vou mostrar pra vocês. Olha só esse salgado, gente. Aqui são os fritos. Sim. E aqui são os assados, olha só. E tem até salgado doce, gente, de Nutella, olha só. E a gente vai pegar um combo, gente, que é esse daqui, ó. Que é 15 salgados, mais refrigerante por R$30, tá vendo, ó? Gente, deu duas caixas de salgado, olha só. Compensa. Olha isso, gente. E ali tem mais? Mais um. Tem mais ali, ó. Olha isso, gente, delícia. Chegamos, gente, ó. Zoológico Municipal. Eu sempre fico... Olha meu cabelo. Eu sempre fico por último, que eu gosto de gravando. Aí todo mundo já foi, ó. Você nem deu ainda, né, amor? Oi, meus amores, tudo bom com vocês? Bora pro zoológico conhecer os animais. Já estamos no zoológico. Então, bora pro zoológico. Não tá lá dentro, só tá na entrada. Nós estamos na entrada. Gente, pensa num lugar fresquinho, porque aqui tá muito calor, gente. E aqui tá um fresquinho gostoso. E é grátis, cara. E é grátis, zoológico, eu já falei, grátis, não. Só aqui em São José do Rio Preto. Achamos o zoológico de graça, gente. A entrada. O que, piu, fia? Piu, fia. O que, que é? É o que? Piu. Meu pintinha, faz. Meu, faz. Canta. Ela ficou com vergonha na frente da câmera. Bom. Gente, ela é tímida. Olha, gente, que gostoso. Olha que ambiente mais gostoso, gente. Natureza é a melhor coisa do mundo, né? Ah, é. Proibido lavar os pés.
Então eu não vou te usar hoje. Então não vou te usar hoje. Hoje você não vai me usar, só porque eu não vou lavar os pés aqui. Oh, mas antes de ver os bichos, a gente tem que se alimentar, né? Tem que se alimentar para depois ver os bichos. Então, aproveitar que... A sombra. Não, a sombra não. Aproveitar que o salgado está tudo quentinho, né, gente? E bora comer. O gordo, né? Porque já chega num lugar pensando em comer primeiro. Né? Bora comer. Muito. Que a gente também tá pensando, não vamos dar risada dele, que nós também tá pensando. A Anne come mais que eu e tá falando, hein? Ah, Reginaldo, eu não vou comer mais que 4 salgados, você pode brincar dele. 4 salgados. Gente, vocês já viram uma pessoa triste comendo? Não existe, né, Reginaldo? Olha a cara de todo mundo comer, feliz. Eu já falei, a boca foi feita pra todo comer. Todo mundo com sorriso no rosto, olha que coisa linda. Ele tá com fome. Olha, gente, olha isso aqui. O barulho é o primeiro, né? O barulho sempre é o primeiro, gente. Eu não sei o que acontece. A Laurinha tá aqui brincando com a água. O Lucas sempre é o segundo. Reginaldo, eu tô estranhando, você não percebeu? Eu tô olhando. Se eu soltar a Laurinha, filha, daqui a quando você for piscar, ela tá lá no leão, lá brincando, puxando o rabo dele, o leão tentando fugir, ela puxando o rabo dele. É. Ele vai fugir dela, né? A Laurinha é tão terrorista que o leão vai correr da Laurinha. Vai correr, oxe. Você acha que não? A Laurinha vai ser tipo, o leão, gente, vai ser Laurinha... o urso correndo da marcha, é tipo isso, né? A Laurinha tá numa fase, vou te falar, gente. A Laurinha é a marcha, o leão é o urso, vai fugir dela. Tá muito. Então bora comer, gente. Olha que delícia, eu vou comer um hambúrguer primeiro. Não, pega um pra você morder, porque não tem, tem que ter a cena de você mordendo o salgado, Reginaldo. Ó, fia, dá um medo assim. Kibe. Faz assim, ó. Já quer? É o kibe, gente, ela ama kibe. Mas é I've got this feeling. I'm feeling you could be the one. I see no reason why I should ever let you go. Don't wanna wake up if I'm dreaming because you know. Meus amores, a gente já comeu a Anne, gente. Eu fiquei com medo agora da Anne. Ah, todo mundo fala de sabe por quê, gente? Vou te falar uma coisa pra você. Eu bato aqui, ó. Pra confirmar que não é mentira minha. A Anne tava comendo com tanta raiva, não é raiva, tipo assim, como fala? É fome! Tanta fome. Eu tava até meio afastado dela, porque eu tava com medo. Ela abriu a boca tão grande, que eu tava pensando que ela ia engolir eu, cara. Aí, ai, vocês são muito exagerados. Aí o Bá, tipo, tava comendo, né? Aí o Bá comeu, pegou um salgado, aí o Bá falou assim, que não ia conseguir comer inteiro, né? Aí pegou e falou assim, ô Pri... Você come a metade, outra metade? Aí a Pri, antes de falar que não queria, a Anne já falou assim, não, pode deixar que eu como. Não foi, Vá? Ah, deu nem tempo da Pri falar, não, né? Deu nem tempo, mano. Deixa que eu como, deixa que eu como, vai. Você não quer mesmo? Ah, tá bom. Gente do céu, meu, eu não sei aonde que vai toda essa comida que ela... Eu já falei, meu segredo, gente. Eu privada. Cago, eu como e cago. Acabou o problema, vai embora. Olha, filho, o bicho, filha. Filha, o bicho, filha. O bicho, filha. Olha. Chama o bicho, filha, chama. Quem que é, filha? Que bicho que é esse? Nem a mãe sabe. Filha, faz assim, ó. Ah, não, é cavalo, né? Calma. Será que ele corre atrás? Vai do lado dela. Devagar. A Anne vai matar o bicho. A Laurinha vai matar o bicho. Devagar. Cuidado, filha, pra não matar ele, filha. Eu tô com medo de correr atrás. Gente, a reação da Laurinha é demais, gente. O peixe, filha, o peixe. Olha o tanto de peixe. É peixe? Lá. Peixe. O peixe, filha. Vou mostrar pra vocês. Olha, gente. Que gostoso. O Lucas já vai querer pescar. Eu não trouxe a vara. Parece o Bá, aquele bicho ali, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha assim, ó. Olha assim. Olha aqui. Agora, filma ali, ó. Vem desse lado aqui, ó. Ah, que bicho que é aquele? Anda. A anda? Chama Baruque. Baruque. Ele vai arranjar um bicho pra mim, você vai ver. Mamãe, eu não
Olha lá. Não dá pra ver direito. O Bá vai querer ver algum bicho que seja careca. Não vai ter. Não vai ter. Como que é? Macaco. Macaco. Como que é? Isso. Vamos ver o macaco. Vamos ver o macaco, filha. Que isso, Reginaldo? Hã? Que isso? É o macaco. É o macaco. Olha, gente, que lindo. Filha. Filha. Aqui, ó. A chica do sol. Filha, é o macaco. Hã? Olha o rabo dele, mano. Vai, Reginaldo. Parece pouco comigo, né? Olha, filho, um coati. A Larinha chamando. Coati. Comprei um coati. Comprei dois coati. Comprei três coati. Quatro coati, cinco coati, seis ati. Comprei uns quatro. Que música que é essa? Eu não sei. Não é da minha época, não. Não é da minha época. Olha quanto macaco. Macaco prego, gente. Macaco prego. Como que é, filho? Tem que ter cuidado desses macacos. Por quê? Porque senão ele pode pregar em você. Você é burro, cara. Que loucura. Como você é burro. Piadinha mais sem graça, né? A gente tem muita jaula vazia aqui nesse zoológico. Eu não sei se os animais estão escondidos por causa do calor. Ah, né? O sol tá tão quente que até os bichos estão se escondendo. Não, gente, mas é sério. Quando eu vim aqui, tinha muito animal. Eu acho que, assim, foi morrendo e como é meio raro alguns, é difícil ter mais. Ai, não tem mais. E também, gente, por ser um zoológico onde não cobra ingresso, não tem aquela obrigação de ter um animal, né? Tipo, a gente não tem aquela obrigação. Ah, mas obrigação. É bonito pra caramba aqui, eu achei. É, claro que é. Mas, não, mas... tinha muita jaula vazia lá atrás, que a gente viu o nome do animal, mas não tinha animal. Então, ou ele estava escondido. Não, mas é por causa do sol, mano. Tá. Será? Quente pra caramba. Gente, agora eu vou mostrar pra vocês o hipopótamo. Nem eu nunca vi um hipopótamo. Vai ser a primeira vez. Olha o tamanho desse bicho, gente. So why you keep playing, boy? Walking around like you're some kind of star, yeah. You're talking sweet, pulling strings, but I know there's always something up your sleeve. So I won't listen to a word you speak anymore, oh no. 'Cause you only bring me O Reginaldo disse que o Bahia zoou ele como um animal, achou, né, Bá? Reginaldo! Olha lá, enroscando o chifre na árvore. Tadinho, velho, enroscou o chifre. Olha lá, tá enroscado, saiu. E aí, Reginaldo? Esse é o Reginaldo, então. Vamos ver o nome? Servo Dama. Até que, enfim, chegamos na parte dos leões, gente. Mas tá dormindo? A realidade, todos os zoológicos, o leão tá dormindo. Deixa eu ver se tem aqui do outro lado. Ó. Achamos o leão. Nossa, dá pra ver? Tem um lá no fundo, dá nem pra ver na câmera, ó. Gente, aqui tem uma onça pintada, ó. Mas também está deitado lá no cantinho. Ó. Tá vendo? Dá pra ver só a cor dele, ó. Gente, olha o tamanho desse lobo guará. Pega ela, mano. Ela vai cair aqui, ó. Cara da Larinha. Nossa, que bicho, olha. É alto, né? Olha. Olha. Olha esse lobo. Nossa, filho, o lobo, filha. Fala, lobo. Gente, aqui é o espaço das cobras. E olha só o tanto de pele que tem aqui dentro, gente. Nossa, a cobra é nada, nós não estamos vendo a cobra, mas as peles. Olha isso. Aí vai do nada e pula assim na tela. Essa pessoa. Eu acho que ela não tá aí dentro, não. Mano, essa aqui é aquela jiboia lá. Sério? É piton. É piton. Olha só o tamanho. Ai, meu Deus, gente, olha isso. Olha lá na cabeça dela lá. Meu Deus. Olha aqui a grandona. Caraca, mano. Essa é piton. Olha o tamanho dessa cobra, gente. Gente, olha o tamanho dessa cobra, gente.
Ai, meu Deus. Olha o tamanho da cobra, filha. Olha, filha. Tamanho... Gente, nossa, eu morro medo de cobra. A cara nossa, da mais de perto, assim. A cara da Laurinha. Já não tô com medo dela bater nesse vidro e sair correndo. Gente, olha só que coisa boa. Filtro com água geladinha, gente. Nesse calor. Olha só, isso que é um zoológico bom, né? Você quer água, filha? Ô, papai, ela quer água. Eu trouxe até um copo. Pega o copo pra ela. Água. Você quer beber água? Não enche muito pra ela poder segurar o copo. Ajuda ela a beber. Devagar, tá bom? Devagarzinho. Opa! Devagarzinho, que o pai falou. Bebe devagar, tá? Só isso, avô. Tá geladinha, filha? Eita, que sede! Amores, a gente tá indo embora. Eu gostei daqui. Pena que não tem muito animais, né? Eu acho que... Eu não sei o que aconteceu com os animais aqui. Mas eu gostei muito, gente. É um lugar que é familiar, bem gostoso de ir pra com a família, né? Você gostou, filha? Sabe qual que é a pior parte disso? Você gostou? Disso tudo? Você tem que voltar tudo que você andou. Você, o que que é o macaco? Quem que é o bicho que você quer? Fala o macaco. Macaco? Você gostou do macaco? Gostou? É? Não. Meus amores, espero que vocês tenham gostado do nosso sábado, né? Espero que vocês tenham gostado do nosso vídeo. Se gostou, deixe seu joinha, se inscreva no canal, você que não é inscrito, tá Siga bom? Siga a gente no Instagram, não esqueça, vai lá acompanhar a gente no Instagram. É, gente. E é isso lá. Agora pra voltar é complicado. Eu tô cansada, tem que subir tudo de novo, gente. Não. Mas tá bom, gente, espero que vocês tenham gostado, tá? Tchau, um grande beijo pra vocês. E fique com Deus. Tchau. Até tchau, filha. You gotta listen up, listen up. There's not a thing that I can't get from you. Boy, I don't need that much, need that much. How can I tell you?